Hello boys, hello girls. Today we're talking about describing celebration and special days. Então nós vamos falar sobre como descrever uma festa, né? Uma festança, e falar também sobre os dias especiais. É o capítulo 21 da nossa apostila. Então, celebration and special days. Então nós temos, olha lá, New Year Eve, Thanksgiving, Christmas, Birthday, Easter, Wedding, Valentine's Day, Father's Day, Mother's Day, April Fool Days, Summer Vacations, International Women's Day, Labor Day, International Children's Day e o Halloween. Importante destacar que essas festividades, algumas delas, elas são universais. Então, por exemplo, Natal vai ser Natal em quase todo o planeta que se comemora essa festa, na mesma data, né? O Ano Novo também não tem jeito. É, nos países ocidentais, ele é celebrado sempre na mesma data. É, o Dia do Trabalho, por exemplo, já não é um dia comemorado mundialmente, tá? Então cada país tem a sua data diferenciada. A mesma coisa o Dia dos Namorados. Vamos lá? Então, New Hope in Life. New Year means New Hope in Life. New Year brings some new strength, but amidst the new things, there is a strange happiness within. Of all the things so special, of all the things as seem. Celebrate this time for sure, because New Year is here. Happy New Year. Então, o ano novo significa nova esperança na vida. O ano novo traz um novo esforço, mas, em meio a essas coisas novas, há uma estranha felicidade dentro de todas as coisas tão especiais, de todas as coisas que parecem. Comemore esta época com certeza, porque o Ano Novo está aqui. O calendário gregoriano, que é o nosso calendário, tá, gente? Most countries celebrate the New Year's on January 1st, the first day of the year in the Gregorian calendar. New Year's celebration is view of world time ways, start in the Pacific Island of Kiribati. Let's score the year old residents of Midway Island in the Pacific Ocean. Some countries celebrate the new year according to the lunar year. Então, a maioria dos países comemora o ano novo no dia 1º de janeiro, o primeiro dia do ano do calendário gregoriano. Os primeiros a comemorar o ano novo são os residentes da ilha do Pacífico de Kiribati, ou Kiribati. Os últimos são os moradores das ilhas Midway, no Oceano Pacífico. Alguns países celebram o Ano Novo de acordo com o calendário lunar. Então, the Chinese Lunar Year is the longest chronological record in history, dating from 2600 BC. The Chinese Lunar Calendar is an early one, with the start of the lunar year being based on the cycles of the moon. Então, o ano lunar chinês é o mais longo registro cronológico na história, datando de 2600 a.C. O calendário lunar chinês é anual, com o início do ano lunar sendo baseado nos ciclos da lua. Because of this cyclical dating, the beginning of the year can fall anywhere between late January and the middle of February. Então, por causa dessa data, né, ela ser um meio móvel, o início do ano pode cair entre o final de janeiro e o meados de fevereiro. Então, what happens during the Chinese New Year? Chinese New Year's begin on the New Year Eve and latest for 15 days. Então, o ano novo chinês, ele começa quando começa o novo ano, o dia 1º de ano, e dura por 15 dias.
The celebration ends with the first full moon of the year. A celebração ela vai terminar com a primeira lua cheia do ano. The 15-day celebration include fireworks, festivals, lots of special foods, and time with family and friends. Então, nesses 15 dias de celebração, está incluído aí show de fogos, festivais e muitas comidas especiais e tempo para você viver com a família e seus amigos. When Islamic New Year. Agora então vamos falar um pouquinho sobre o Ano Novo Islâmico. The Islamic New Year, also known as Hijri New Year or Arabic New Year, marks the beginning of the new Hijri year. Então, o Ano Novo Islâmico, também conhecido como Ano Novo Islâmico ou um Ano Novo Árabe, marca o início de um novo ano islâmico. The first day of the year is observed on the first day of Muharram, which in the first month in the Islamic calendar. Então, o primeiro dia do ano é observado no primeiro dia de Muharram, que é o primeiro mês do calendário islâmico. The day commemorates the migration of Muhammad and his followers in 1622 from Mecca to Medina, known as the Hijra. Então, esse dia comemora a migração, né, de Muhammad e seus 622 seguidores de Meca para Medina, conhecida como a Hijra. The Islamic calendar is based on the lunar year, which has 12 months, but only 354 days. Então, o calendário islâmico ele é baseado no ano lunar também, mas ele tem 12 meses igual ao nosso, só que ele tem apenas 354 dias. Various countries and Islamic sects have different ways of determining the start of the new year, so the date may vary with location. Então, vários países e seitas islâmicas têm maneiras diferentes para determinar o início do ano novo. Então a data pode variar de acordo com o local. Vira uma baguncinha aqui cá entre nós. This year, Islamic New Year, began on the evening of 19th August and the end of evening of 20th August. Este ano novo islâmico começa na tarde de 19, né, de agosto, e vai terminar na tarde de 20 de agosto. The Islamic New Year celebration is a period of self-reflection, remembrance and gratitude. Então, eles usam esse período para fazer uma autoanálise, né? Tentar relembrar o que fez de errado na vida e agradecer. Jewish New Year. Jewish New Year is called the Rosh Hashanah. It's celebrated on the first day of the Jewish month Tishri. Rosh Hashanah. The Jewish New Year is celebrated for 2 days. They think about all the mistakes they have made in the last year. Rosh Hashanah is a fresh start. Então, em 2020, né? The Jewish New Year will start from the beginning of the night of the 18th September until the beginning of 20th September. Então, eles comemoram por 2 dias, né? Eles ficam nesses 2 dias. Também é um momento de reflexão para eles também, dos erros que eles cometeram no ano anterior. E ele é considerado como um novo começo. Então, em February, vamos falar um pouquinho sobre os holidays and special days, os feriados e os dias especiais. Em February, nós temos ali Eid al-Fitr, is a Muslim celebration that marks the end of the Ramadan fast. Eid al-Fitr
literally means celebration of the end of the fast. It's celebrated on the first day of the month, the Shawwal, the 10th month of the Islamic calendar. Então, é uma celebração muçulmana que marca o fim do jejum do Ramadã. Ramadã é um período que eles ficam jejuando, eles param de comer e beber às 6 horas da manhã e só vão retornar a comer ou beber água depois das 6 horas da tarde. É uma forma deles se punirem pelas coisas ruins que eles estão e também uma forma deles meditarem. Olha lá, o Eid al-Fitr significa literalmente a celebração do fim do jejum. Celebra-se no primeiro dia do mês do Shawwal e o 10º mês do calendário islâmico. E aí você também tem o Carnaval e também tem o Valentine Days. Aqui nós temos o Pancake Day, ou Shovri Tuesday. Is the traditional fast day before the start of Lent of Ash Wednesday. Lent, the 40 days leading up to Easter, was traditional a time of fasting and on Shovri Tuesday. Anglo-Saxon Christians went to confession and were shivering, absolved from their sins. All bell would be rung to call people to confession. This came to be called the pancake bell, and is still rung today. Então, nós temos o dia da panqueca, a terça-feira da panqueca, né? É a terça-feira gorda. É a festa tradicional antes do início da quaresma, na quarta-feira de cinzas. A quaresma, né? Os 40 dias que antecedem a Páscoa, que era tradicionalmente um tempo de jejum, e na terça-feira gorda, os cristãos anglo-saxões se confessavam e eram perdoados, absolvidos de seus pecados. Um sino seria tocado para chamar as pessoas à confissão. Isso veio a se chamar Pancake Bell, e ainda hoje é tocado. Mas não é para comer a panqueca mesmo, né? April. Então, April e May, nós temos Easter, nós temos o Happy New Year indiano, nós temos o Happy Islamic New Year, nós temos aqui no Brasil o Dia do Trabalho, né, no maio, e nos Estados Unidos é chamado de May Day, International Day of the Worker. Together we stand. July and August, nós vamos ter na França a Bastille Day, que é a independência francesa, né? E temos também no 4 de julho o Independence Day nos Estados Unidos. E lá no Japão a gente vai ter o Obon Festival. Of Buddhist origin, the Obon Festival is an event equivalent to Day of the Dead in Brazil. Então esse dia no Japão, ele é como se fosse aqui o dia de finados, né? It is the longest of all festivals in Japan and aims to honor the ancestors. Ele é o festival mais longo que tem no Japão e ele tem a finalidade de homenagear os mortos, os seus ancestrais. During the festival, it's believed that the ancestors spirit in returning to this world to visit their relatives. Então, eles acreditam, né, que durante esse festival, os espíritos de seus antepassados retornam para visitar os seus parentes. O nosso finados, né, o finados lá no México, segue a mesma linha. September. Então, nós temos o Happy Labor Day, Oktoberfest, Halloween, tem o Columbus Day e tem o Ramadã e também o Rosh Hashanah. Então, Ramadã, também grafado Ramadã, é o nome mês, é o nono mês do calendário islâmico, no qual a maioria dos muçulmanos pratica o seu ritual de jejum, o quarto dos cinco pilares do islamismo, Ramadã. November, nós temos All Saints Day,
Dia de Todos os Santos. Existe também o 15 November Bonfire Night. Tem também o Thanksgiving e All Souls Day. Então, Guy Fawkes Night refers to the episode in which English Catholic soldier Guy Fawkes, a member of the so-called Gunpowder Conspiracy, attempted to blow up the English Parliament and kill Protestant King James I of England on the night of November 5 de novembro de 1605. Esse Guy Fawkes, ele tentou matar o rei protestante James I lá no parlamento. Ele com dinamite, né, tentou dinamitar o parlamento. E isso ficou uma data marcada para eles. Como não deu certo os fogos, então hoje eles festejam com fogos também essa data. E, finalmente, December. December é uma festa tradicional para a gente, né? O Merry Christmas, Happy Hogmanay e o Happy Hanukkah, judeu, né? Olha lá. Trata-se de um incrível festival de arte e música, Hogmanay. A festa acontece nas ruas dos jardins históricos, como no Prince Street Garden, um dos jardins mais lindos da Escócia, e no Royal Mile, conjunto de ruas medievais que liga ao castelo de Edinburgh. Muito bonito esse castelo, diga-se de passagem. O Hanukkah, ou Hanukkah, eu não consigo falar direito esse nome, não. É uma festa judaica, também conhecida como Festival de Luzes. Chanukah é uma palavra hebraica que significa dedicação ou inauguração. A primeira noite do Chanukah começa após o pôr do sol do 24º dia do mês judaico de Kislev. E a festa é comemorada por 8 dias. Então aqui a gente termina a nossa primeira parte da aula para conhecer um pouquinho sobre as festas e eventos no mundo. A gente volta já já, pessoal. Trick or treat!